Oi, eu sou a Bruni e sejam bem-vindos a mais um episódio de The Sims 4 lobo Sims E hoje, vou ficar um pouquinho na forma humana, porque a gente tá sempre nessa forma de lobo Eu esqueço de, de tirar, sabe? Vamos ficar nessa forminha? Inclusive, tem um recadinho para você. Você já viu que vai ter uma nova expansão aí pro The Sims 4 chamada The Sims 4 Vida no Ensino Médio? Acho que é isso. Mas é só pro Ensino Médio, tá? Eu fiz um react e análise. Se você quiser assistir, o link vai estar tá na descrição. para você assistir, que tá bem boa essa expansão, viu? Então, opa, ela se transformou em. Por que se transformou num sim Não, eu falei pra senhora ficar humana. Oh, tá, enfim, não sei o que aconteceu. Bom, vocês me falaram que dá sim para viajar pro Bunker Térreo. Eu não sei porque ela não tava conseguindo. Tá, consegui. Mas era apenas isso. Ok. Agora tava indo. Só que eu acho que eu, con eu consegui liberar alguma coisa aí para explorar. Eu vou tentar de novo. Sim, eu vou tentar, porque eu sou brasileiro e não desisto nunca. Vamos. Essa eu juro que vai ser a última tentativa. Então eu vou passar. Pelos detritos, tá? Vou passar pelos detritos, porque eu, eu, eu quero conseguir nesse EP. Mesmo sendo lobicinca, ele está tendo dificuldade para se localizar nesses túneis. Acheiros, rastros e caminhos demais. Eita, ela se perdeu, gente. Já imaginou se ela morre ali dentro porque não acha mais o caminho? Seria um plot twist, né? Cidade das Rãs, tá? Acho que a gente vai pela Cidade das Rãs de novo. Eu não sei, gente. Fábrica antiga, já apareceu isso pra gente. Tá difícil, Tá difícil. Será que é só isso? Saindo do subsolo. Era isso. Acabou a Jéssica, acabei. <laughs> Bora fazer um xixizinho aqui. Vocês me falaram que tava aqui. Isso, ó. Vocês são gênios, gente. Me falaram que tava aqui, ó. O, o negócio de fazer pipi. E tomar banho, né? Gente, inclusive, que que eu ia, eu ia fazer alguma coisa? Vamos lá no, no, no negócio lá no, no nosso. Matilha? Pra gente não perder o costume, né, gente? Do de ficar ali com o pessoal. Gente, o que aconteceu aqui na mão deles? Eu pensei que eles estavam com uma faca. Eu fiquei o que é isso desse simis? Desse mis. Vamos perguntar sobre o nível delta? Lou, não vai embora. Eu tô interessada em você. Você não percebeu? Agora temos a mesma idade e tá? tal. O que, que você acha, Lou? Fica aí. <laughs> Fica aí. <laughs> Mas é isso. Vamos ver sim Compartilhar experiências. Vamos desafiar. Ainda... Meu Deus, ela tá fazendo cocô até agora, gente. Socorro, coitada. Bom, ela tá indo lá falar com o Lou. Será que ela vai conseguir falar com o Lou? Eu quero saber cadê a minha bicicleta. Cadê a minha bicicleta? Ah, o Lou vazou, gente. Ah não, tá aqui. Tá aqui, só tá ele. Preciso ir agora. Não, você vai ficar aqui. E vai lutar comigo, e vai fazer tudo comigo. Tudo que eu falei aqui pra gente fazer, tu vai fazer. Sabe por quê? Porque sim. Porque. Porque sim. Dá pra gente tentar dar uma investida nele, viu? O que, que vocês acham? Vamos! Lançar olhar lupino! Não tinha visto essa. Ó, oh, eles vão lutar ali. Gente. Gente, peraí, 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 peraí. Lançar olhar lupino. Vocês viram? Acho que ela não fez. Lançar olhar lupino. Vamos ver se acontece alguma coisa. Será que Kyla encontrou o seu par destinado, Lobsin? Todo sim tem um amor verdadeiro destinado para a Lua. E como eu sei que ele é o meu? Como eu sei que ele é o meu? Como eu sei? Deixa eu ver se tá aqui. Abrir perfil. Par destinado. Ele é o par destinado. Essa dupla de lobicins está unida para a vida toda pelas mãos do destino. Essa ação só acontece com lobicins, tá? Então, pode ser que ele, né, é o nosso realmente, o nosso par verdadeiro. Passou um carrão aqui, fazendo altos barulhos. Mas que tal a gente, então, começar aí Luz de aparência e então... é Ei, gente, que tal? Tá? Eu quero conversar um pouco a Rory, porque... Assim, Rodi, a senhora é a chefe da matilha, né? Então eu vou dar um, umas beijocas aqui no low. E aí, será que foi? Foi? Foi, não foi? Foi, não foi? Não foi! Foi, não foi? Foi? Foi. Tem um alienígena aqui, gente, pra deixar o nosso bonde ainda mais, né? Ainda mais diferente, né? Vamos tentar beijar sobre o Visgo? Ah, foi. Foi, gente, foi. Vamos dar uma contada. Você viu esse daqui, ó? Aconchegar-se, o quê? Aconchegar-se perto da fogueira. Ai, que romântico. Envergonhada, ele rejeitou alguma coisa, viu? Olha só, você... olha que fofo isso. Ai, gente, eu nunca tinha visto. é muito fofo. E a Rory ali atrás mandando a ver ali no negócio. Vamos. Podia ter mais interações, né? Primeiro beijo, primeiro beijo. Será que vai? Eu acho que vai, viu? Fica aumentando aqui, gente, muito. Façam muito essa ação, se vocês querem. Aí, um romance rápido, façam muito essa ação da fogueira. Porque aumenta muito rápido. Primeiro beijo não aconteceu, né? Fomos rejeitados. É por que a gente era par destinados. Rosnar de modo sedutor. Ah, agora eu quero ver se ele não vai curtir. Gente, por que que... Eu não entendi por que que ele não quer. Porque assim, nosso livro de romance tá, tá ok, não tá? Vamos rosnar de modo sensual. Como que é? Deixa eu aumentar aqui um pouquinho o volume. Deixa eu aumentar aqui as vozes, principalmente. Ter as vozes, eu deixar aqui. Mas eu achei estranho ele não querer. Será que ele já tem outro par predestinado? Porque. Sei lá. Ai, ah, não. Olha, ela fica dançando assim, ó. <laughs> Muito engraçadinho, muito engraçadinho. <laughs> Chama as paqueradoras, deixa ele aqui, ó. Chama as paqueradoras e também fogueira aconchegante e super treino de luta. Ela ficou romântica, romântica pelo super treino de luta. Olha só essa garota. Agora a gente vai tentar dar o um beijo de novo. Se você não quiser, meu beijo, meu amigo. Aí, algum, pro, algum problema tem. Gente, ó, e essa moça aqui, ó? Famosa aqui na nossa gangue. Gente, diminuiu. Acho que ele vai. Diminuiu o negócio dele. Será que ele vai aceitar? Aceitou, finalmente. Porque diminuiu, não sei se vocês viram ali. Finalmente, né, queridinho? Acho bom, né? Acho bom. Agora bora conversar com a Rory? Com a nossa lobby, sim. Vamos compartilhar experiências? Vamos, vamos lutar? treino. De... Não, o Rory não vai embora, amiga. Isso, fica aqui, ó. Vamos lutar. Vamos, vamos, vamos praticar, né? Daí depois que as pessoas não praticam, você quer expulsar as pessoas? Mas assim, a senhora que não fica aqui também não. Eu vou contribuir com algum recurso. Eu vou contribuir com um guia completo da vida lobby, sim, porque eu tenho dois. <laughs> Inclusive, eu tenho que terminar de ler o diário do Greg, né? E ela já tá com sono e fome. Acho que ela vai ter que sair para caçar, viu? Deixa eu ver o que aconteceu aqui, ó. Entrar para os serais, transformar em lobisins. Dominação mundial dos lobisins. Tente obter a habilidade marcando o território e use Ela também pode treinar luta com amizades lupinas. Ah, a dominação é você fazer ações de lobisins. Já transformar em lobisins, eu preciso transformar alguém. E para isso, eu preciso comprar o pontinho da maldição. Portadora da maldição. Então eu vou comprar. Não queria comprar, mas eu vou acabar comprando pra transformar. Transformar o pessoal aí em, em, em lobisomem. Se tiver alguém andando aqui, ó, cuidado que eu vou te transformar. Apareça ninguém? Ninguém tá afim de aparecer? A Cláudia Menescal agora não quer ficar aqui, né, Cláudia? Aqui temos mais um lobisomem. Cláudia Menescal, volta aqui que eu vou te transformar. Ah, vamos, vamos viajar lá pelo, pelo bunker do negócio? Que daí? O que aconteceu aqui, ó? A agressividade avassaladora. Mas a, a gente vai por aqui e sai por lá que é perto da nossa casa, né? Nossa casa éres o de milhões. <laughs> Nossa casa é aqui, mas será que temos comida? Ah, não me diga que apodreceu. Não me diga. Então a gente vai ter que sair para caçar, viu? Deixa eu ver. Vamos sair para caçar lobe? sim. Caçar comida. Bora caçar comida? Vamos, na né, gente? Vamos caçar comida. Eu queria ler um pouquinho o diário do Greg antes de dormir. Cadê a carne aqui, ó? Caçou quatro? Maravilhosa. Come aí, devora. Ah, ela já tá devorando. Então, minha querida, a senhora... Lê só um pouquinho o negócio do Greg. É só um pouquinho de nada, eu juro para você. É só um pouquinho de nada. Ela comeu mais um, meio Deus, que gulosa. Ó, ela vai ler só um tiquinho de nada. Ah, ela vai se transformar. Ah, não, deixa eu só reiniciar o objeto, porque é, senão ela vai deixar jogado aqui. O diário a gente não consegue colocar. Ela tá se transformando aqui. Quanto isso, gente? Como ela tá quase se transformando, eu vou pedir pra ela dormir um pouco pra amanhã. Deixa eu dormir aqui no chão mesmo. Pra amanhã, a gente... Amanhã não, no caso que logo ela se transforma, porque até ela se transformar, a gente já ganha um pouquinho aí de, de, de energia. E é bem rápido porque ela dorme no chão. Super rápido, acho que é confortável para ela. Higiene baixa, também eu não vou me molhar porque, né? Tem o chuveiro? Tem, mas eu não posso me molhar porque eu tenho esse negócio aqui. dela vai ficar irritada. Então, o que eu vou fazer? Eu vou me lamber. Me lamber não. A Kyla vai se lamber, né, gente? <laughs> tá bom, já pode acordar, minha, minha querida. Pode acordar? E tu Você vai aqui, cadê? Dormir, we var, we sobre, Cadê esse lambê? Ajeitar-se, ajeitar-se. Pronto, pronto. Tá, tá perfeito. Agora bora lei que eu quero descobrir os mistérios, os mistérios do Greg. Leia aí, minha querida. Ai, ela. Tá quase, gente, tá quase. E virou inverno já, hein? Oh, aqui a bike dela mais coisa mais coisa ao final do conflito secular os lobisomens restantes se espalharam pelo mundo mas os Volkovs ficaram em Moonmute em uma das minhas visitas descobri uma câmara subterrânea que conta a história original do pessoal lobisom John e Maria Volkov devem ter pedido para um... gente já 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 lemos isso daí então deixa eu ver aqui escrevo hoje com o um coração entristecido minha confidente mais próxima e querida amiga Ia Inaquia... Deixou esse planeta devido a uma planta vaca, aquelas abominações malditas dos guias do Mugido. Olha só, gente, eles não gostam de planta vacas. Nas mãos certas, a magia é capaz de coisas incríveis, mas em outras, pode gerar algum dos maiores monstros da galáxia. Plantas vacas, vampiros e, a quem também diga, a nossa raça. Será que lobisins merecem estar nessa lista? Sei que John e Maria disc discordariam profundamente. Que triste, né, gente? Os, lobi Os lobisins são tão, tipo. Tem tanto preconceito, né? Mesmo os vampiros, tá? Tem preconceito com os vampiros por eles serem um ser sobrenatural. Mas eles fizeram ali a linha mandinga deles. Eles são seres agora superiores e tal. A história que o Greg já nos contou, né? São seres superiores, é cultos e tudo mais. se Eles fizeram essa, essa lavagem. Não é lavagem, mas eles souberam se vender bem pro povo, né? A parte boa de você ser lobo sim, é que ela está com vontade de fazer xixi. Então, em qualquer lugar, nós podemos aqui, ó, fazer um xixizão, marcar um territóriozão. Entendeu? Perfeito. Maravilhoso. Olha só. Oh, não. Esse bug aqui, ó. Lendo do chão. Eu amei. Por quê? Porque ela é conceitual, né, meus amores? Mais coisa, mais coisa, mais coisa. Mais coisas podem ser descobertas se Kyla ler esse livro novamente. Tá, então a gente vai ler de novo. Vamos reler? Porque agora ela tá aqui, ó. Pera, peraí. Avelina esqueceu de cuidar de si mais uma vez enquanto eu estava em descontrole. Quanto tempo eu fiquei fora? Eu nem me lembro. Aquele telescópio será a ruína dela. Ela fica tão fascinada por seus mistérios que negligencia todo o resto, incluindo ela mesma. Devo apressar meus esforços para contar essas transformações. Minha amada esposa precisa que eu esteja do seu lado. Uau, gente. Eu vou parar de ler aqui porque ela vai se transformar. E eu preciso é, reiniciar ela para colocar no inventário. Ali. Que logo ela vai, né? Fica loucona. E qual é a próxima fase dela? Veterana? Cabeça. Eita! Cabeça já! E eu queria ver lá no negócio, lá no. no... Ai, gente, como que é o nome do, do trem lá? Do, do nossa, da nossa gangue lá, sabe? Ah, então sei lá, queria ver como que a gente tava. Que eu queria ir pro próximo nível. Inclusive, vou pegar minha bike aqui, ó. Vou andar, é, andar de bicicleta e vou ouvir. Vou lá pra lá, né? Que agora eu vou. Eu vou ficar meio joy -jona, Vou ficar descontrolada. Então vou vir pra cá com o meu amor Low. Será que ele tá aqui? Vem pra cá. Pedala pra cá. Pedala pra cá. Pedala, Kyla. <laughs> Eita, ela tá em descontrole andando de bike. Eu amei. É o que vocês querem? Olha só que legal. É muito... Opa, eu queria morder ele Opa, opa, será que eu posso Em descontrole? Mordida mensuosa Ai, ah, ele é um feiticeiro Amandio... Como é que eu falei? a Am Amaldiçoada, tá gente? Eu sei ler, só que eu leio rápido Com empolgação, então eu leio tudo errado Mas, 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 ele é um feiticeiro Então eu não posso, mas tem outra pessoa aqui que não É... Vladimir Caixão. Seus dias como humano acabaram. Vem aqui, mordida. Gente, ela tá indo morder. O, o, o Vladimir. Vladimir. Vladimir, tá indo. Olha só, gente. Se chega um negócio desse perto de você, você sai correndo? Eu espero que você corra também, hein, Vladimir? Gente, ele tá aqui. Tá na nossa casa, né? Tá na nossa casa. Cadê, cadê ele? Ela tá chamando ele, ele tá vindo. Tá aqui, ó. Não, é a menininha, né? Não pode morder a criança e será? Não, infelizmente. Senão já ia morder uma criança, só pra gente ver como que é Mas cadê? Ca Vladimir, Vladimir, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver Ah, cadê ele, gente? Ele tá vindo lá da onde? De Willow Creek, a pé? Tá, então eu vou tentar achar outra pessoa Porque esse daqui já é, né? Esses daqui já são tudo Eita, esse daqui vai morrer Jacob, cuidado, você vai morrer Tô desistindo do Vladimir, viu? Porque o moço desapareceu Fez certo, hein, Vladimir? Fez certo se tiver quem que é esse aqui? Ai, minha filha, espero que você seja um humano, viu? Eu acho que tu é. Vamos, Rosa. Opa, dá pra brigar com a Ag Agatha? E eu posso morder ela. Então, minha senhora, volte aqui! Senhora! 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 o oh, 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 Vladimir tá correndo! Não, Vladimir, o senhor vai ficar aqui, ó. Isso, exatamente. Bem aí, tu vai morder. Vai, vai! Ah, ai, ela é muito burra. Vai, morda. O cara ali paradão e ela não morde. Morde, morde, morde. Eu vou reiniciar ela porque essa palhaça tá me enchendo o saco. Ó, ele tá esperando a mordida praticamente, gente. Tá esperando. Tem que rir pra não chorar, tá? Eu vou rir para não chorar, porque que... como que a gente vai morder o cara? Completar nossa aspiração se nem podemos morder. O cara, velho, não tá dando. Vamos fazer uma apresentação engraçada? Só para ver se vai agora, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, vamos morder ele. Pronto, será que agora vai? Como que eu vou completar a operação se eu não consigo morder o cara? Você tá de brincadeira comigo, é isso mesmo? Eu acho que você tá, hein? Eita, vamos vir aqui, ó. Esse daqui, ó. Você mesmo. Senhor, eu acho que ele é lobicínio já. Ah, não sei, mas não aparece a ação lobicínio aqui pra, pra ele. Então, eu não consigo morder, gente. Sim, simplesmente não vai. Olha, eu vou tentar com esse, hein? Você veio ali no nosso bom. Você quer ser mordido? Tu quer? Vamos fazer uma amizade aqui primeiro. Tirar umas fotos que, pra ver se isso funciona. Talvez funcione. Cadê tirar fotos? Eu sempre esqueço onde que é. Já tirei 30 fotos com todo mundo, mas eu sempre esqueço. Gente, acho que vai. Acho que vai. Não. Ah, eles vão tirar foto. Eu tava achando que eu tinha colocado pra bordê, mas ainda não. Tirando uma foto com estranho que a gente nunca viu bem assim. Somos dessas. Somos dessas. Será que vai aparecer agora pra... Pera aí. O senhor vai embora, não. Não, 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 não. Lobicim, vai. Pacificar Francisco. Ah! Francisco. Tu trollou a gente. Tu é lobsin, véi. Tu é lobicinho, mano. Ai, Rory. Eu tô tentando aqui, ó. Rory. Chamar te... chama a Rory. Vamos desabafar? Com a Rory, compartilhar experiências. Porque, Rory, tá difícil aqui. Eu vou te contar, tá difícil. A Rory ignora a gente completamente. Olha, ela não tá conseguindo fazer as suas, eu tô achando meio estranho. Tá, agora ela vai conseguir, mas tem coisas que ela não tá conseguindo. Tipo, viajar pro bunker ela não conseguia direito. Ela também não conseguia morder. Então, sei lá, né, gente? Basta a gente aceitar. E aí, eu quero saber, sabe de quem do Low? Tô interessada no Low, sim, meus amores. Elas vão ali jogar um pouquinho, ó. Sabe o que eu quero? Chamar o Lou, Vamos chamar todo mundo aqui, ó. Aqui. Ah, o LOL tá aqui. Nem precisamos, nem precisamos ir para lá, né? Vamos chamar ele, Ah, nem vamos chamar nós. Vamos até aqui. E vamos conversar com o Lou, Primeiro compartilhar experiências do Lobo. E sim, para fingir que a gente veio ali para isso. <laughs> e depois, para abraçar romanticamente. Hum, interessante. Ah, ele foi até a gente. Gostei, gostei. Isso, isso. Isso. E agora? Ah, eu quero que vocês sejam namoradinhos. Pedir para ser namorado. É agora ou um nunca. Tu vai me aceitar, Lou? Tu vai me aceitar? Ah, não. Eu vou ter que reiniciar ambos. Pera aí, gente. Eu vou ter que reiniciar ambos. Por causa dessas poses, eu não sei até hoje qual que é. Enfim, eu vou, eu vou pedir pra eles. se tornaram namorados, gente. Não mostrou o pedido porque eles começaram a fazer isso daí. Eu vou pedir per perguntar sobre Moonwood e o baúba no chuveiro, hein? Hum. <laughs> Os túneis abaixo de Moonwood são difíceis de percorrer no escuro. Mas há muitos residentes lá que podem ver melhor que muita gente no escuro. Vocês, no caso? Vocês, love Sim, só que eu não consegui até agora. Vamos, Vamos dar pro Low, sabe o quê? Uma história de Moonwood, porque a gente tem dois. Então, vai ser, será que a gente vai dar os dois para ele agora? Eu tô com medo. Tá, vamos dar a cápsula do tempo, porque eu tô com medo que, que a gente dê os dois pra ele. Eu, eu quero ler ainda. Bom, eu vou sentar aqui, gente, na fogueirinha. Olha só que bom. E vamos reler o diário do Greg. Não, não é esse daqui, ó. É este daqui. A gente vai reler. Ai, o dia que ela fica jogando os livros no chão. Você é otária, minha filha. A gente demorou tanto pra ler isso daqui. Entendeu? Tá, tá. Veio coisa, veio coisa. Após o levante dos vampiros, todos nós, feiticeiros, ficamos cada dia mais despreparados, desesperados. Ele era feiticeiro? O Greg? Lembrando, esse é o diário do Greg. Um grupo tentou criar um feitiço que curasse simultaneamente todos os vampiros que existiam. Um único encantamento acabaria com o conflito, mas claro, eles ficaram cegos pela arrogância e se apressaram por desespero. A magia era poderosa demais para a equipe e causou uma enorme fratura na estrutura do reino. Por isso que tem, então, é meio, tipo, quebrado lá... Que legal, gente. Muito bom esses mistérios aqui. Ó, oh, mais um, mais um. Hoje, Avelina e eu descobrimos que alguns dos animais do lago de Moonwood foram alterados pela carga de força. A mesma que realizou as nossas transformações. Ela ficou muito orgulhosa em batizar a nova espécie de peixe luna. Comemoramos o fato com um peixe assado. <laughs> Acredito que alguma espécie de energia mágica ainda está aqui presente nele. Eu fiquei energizado. Senti meu corpo mais jovem como há muito tempo não ficava enquanto andava pela cidade. É realmente memorável. Viu? Kyla aprendeu a fazer peixe luna grelhado. Agora tem que encontrar o peixe luna, na né, gente? <laughs> Porque daí essa é a parte fácil, fazer o peixe. O problema é encontrar. Pra não perder nosso costume, vou dar umas farejadas aqui e ali. Será que com, com a neve ele consegue achar alguma coisa? Será? Olha em cima do xixi, que porcona, gente. Que porcona. Eu acho que com a neve, pessoal, não vai aparecer nada. Aqui, ó, apareceu. Retiro o que eu disse. Vamos vasculhar. Espero que eu encontre o que falta, né, gente? Vocês deram a ideia de eu chamar a Mariana e tal. Eu posso? A gente achou mais um diário do Greg. Eu acho que eu vou fazer isso. Mas no próximo episódio que der, eu tenho que ir lá na Mariana, trazer ela e tal. Então, pessoal... Vai ser só o próximo episódio, tá? Enquanto isso, a gente pode dar uma farejada. Por que não? Vai que a gente encontra algo, né? Vai que a gente encontra outra coisa rara. Não sei, podemos... Estatueta familiar? Acho que a gente tem. Acho que a gente tem essa... Não sei... Olha, a gente pode tentar usar a habilidade de, de acalmar. Olha só, gente pacificar. Não, mas a, a fúria da Marina tá tá ficando alta porque, ó, a fúria da Marina ainda está mais ou menos normal. Será que é só quando só quando fica muito furiosa? Pode ser, né, gente? Eu vou farejar mais uma vez e vou para casa, que ela tá com sono. Gente, elas estão brigando aqui. Que, que é isso? que é isso? Calma. <laughs> Ela encontrou a história de Mumu de mim. Ai, minha amiga. Ou será que a gente tenta explorar o bunker à noite? Será que tem alguma diferença? Hum, talvez tenha. Talvez tenha. E aonde está o bunker que eu não lembro? <laughs> Mas eu vou tentar colocar aqui as estatuetas. aí. Bom, o que, que eu faço, gente? Será que eu passo pelos detritos de novo? Eu vou tentar, gente. Vou tentar. Fábrica antiga. Por <laughs> favor, certo. Dessa vez Achado não é, roubar, é roubado. Kylie está atravessando um corredor particularmente apertado. Quando repara que algo cede no solo, ela bate para ver e encontra uma coisa. Uma ram. Uma rã coração. Ai, dá esse molho, uns rãs que não serve pra nada, viu? Caminhos diverg divergentes. Vamos seguir a melodia mágica, que é a, a coisa de rãs, né? Uma coisa diferente: um cômodo encantado. O volume da música encantadora vai abaixando conforme Kyla entra em um cômodo amplo e redondo. Com baixo relevo precioso esculpido na parede. Cristais cérulos, brilhantes, encruçados. Isso não tinha parecido pra gente, gente. Uivar com a, com a música da Lua. A gente pode uivar ou continuar. O segredo do cômodo encantado. Isso não tinha aparecido. Meu Deus, finalmente conseguimos. Kyla lembra-se de ter visto uns bilhetes em um dos livros que leu que mencionavam um cômodo subterrâneo onde soava uma música da lua. Eu nem me toquei que era isso, gente. Se eu tivesse ido em continuar, a gente já ia perdendo de novo. Mas recordando-se das notas da melodia mágica que havia ouvido, Kyla uiva uma canção sombria, porém agradável. Mais abaixo na parede, uma boca de lobo entalhada se abre repetidamente e deixa alguma coisa cair no chão. O quê? Tá, ela encontrou um fúrio. O que, que é isso? Saindo do subsolo, está vendo uma luz. Deve ser uma saída. Ah, pensei que ia ter mais cais. Tá, ela encontrou um fúrio. 140, É só isso. Ah, legal, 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 legal. Mas tem mais coisa ainda que dá para explorar aí, gente. Ela tá podre de sono, menina. Então, eu, vamos aí encerrar o episódio e você vai dormir. Dorme aí no chãozão mesmo, porque ela é uma lobicinha. É uma lobicinha raiz, entendeu? Essa é a, a dos ferais, lobicinhos raízes. Mas espero que vocês tenham curtido o episódio aí. Alguns mistérios, namoros e tal. Entendeu? Tudo misturado, uma mistureba. Então não esquece de comentar aqui se você curtiu. Também se inscreve no canal para não perder nenhuma notificação. E curta o vídeo que ajuda super. Entra lá no nosso servidor. No Discord, também estamos fazendo o desafio do lixo ao luxo, versão lobbyzinho, está bem legal. E se quiser, me segue nas redes sociais, beleza? Nos vemos amanhã e tchau!